amor e hoje te ama. É assim que ele faz. Marcou em nós a sua mensagem, deixando a sua marca ali. Ele que te conhece, que te compreende, te amou desde o princípio. Um homem de paz, um homem de luz, na casa do Pai ele é minha luz. Na luz do olhar, seus olhos dirão que você pra te agradeço pelo encontro, pois provaste o teu amor, que me tirou do lamaçal e me pôs no seu altar. Mostrou pra mim todo o teu ser, fez de mim o seu viver. Permanece para sempre. Mais que um irmão.